locais, né, intensidade, né, com essas mudanças, todas as mudanças. Ei! Você desorganiza. Vai lá, Rebran. Falhou Matheus Bianchi, Luciano Juba cruzou! Não pode. Kaique jogou pra fora! Vamos nesse ataque aí, Rebran. Pelo meio, Giovani, passou Vanegas. A jogada aqui na esquerda pro Kaique, cruzou! A bola foi desviada pelo Bianchi, ainda foi.